Ah, mas eu quero passar Natal e Réveillon em Paris. Em Porte-la Dedé. Ah, ok, lá na Torre Eiffel. Então vamos lá. Vamos lá na Torre Eiffel. Vamos lá, meus amigos. O negócio aqui é cabuloso. Um luxo. Que Deus abençoe esse cartão sempre, né? Que Deus abençoe esse cartão sempre. Vamos lá, vamos para Paris, vamos voar para Paris, então vamos lá, VCP para Orly, vamos lá mudar aqui para Natal, vamos pegar a viagem de Paris, eu quero passar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vamos ter 6, né, vamos ter 6, pá, uma pessoa, pontos, pá, vamos lá, não me dê falha, hein, que hoje à tarde tava dando falha. Olha que barato. Olha que maravilha. Parece que é caro, mas não é caro não. Ó, eu vou passar o Natal e o Réveillon em Paris. Com a minha esposa, com meu esposo. Ah, minha esposa morreu, tá só eu e meu filho. Você vai levar seu filho. Você larga de ser mão de vaca e leva seu filho pra viajar, tá? Leva seu filho pra viajar. Larga de ser mão de vaca. Beleza? Ó, olha a volta. A volta. Então, vai dar quanto? Vai dar 260 mil milhas. 260 mil milhas. Tá? Tá caro. Tá não. Natal e Réveillon? Ha! Tá barato demais. Vamos lá. 260 mil milhas dividido por 4 daria 65 mil milhas de executiva para ir. E mais seu filho, a sua esposa ou seu esposo, 65 mil, ou seja, os dois vão de executiva. Não tem problema que ela ganhou o assento econômico. Você vai falar para a Azul que você quer usar o Companion Pass. Vocês dois vão de executiva. Ou seja, por 65 mil milhas no Natal e Réveillon. Tá barato. Gente, uma executiva, 65 mil milhas. No dia que você quer ir. Não o dia que eles querem que você vá. Tá barato demais. E é direto o voo, pessoal. Gente, dentro desse voo, vão servir janta. Você não vai gastar nada. Você vai vir para Campinas. Gente, presta atenção. Pelo amor de Deus, presta atenção. Você vai sair aí de Caruaru, Jericoacoara, Belo Horizonte. Você vai descer aqui em Campinas. Chega meio-dia. Lá em Campinas tem um hotel. Você dorme de graça em Campinas, vira copos. O hotel pelo lounge aqui. Você vai lá e dorme gostoso, você e sua esposa. Vem com o filho, vai lá também. De graça o hotel, chama Sleep. Você usa o lounge aqui, não paga nada. O Priority Pass. Aí você vai na sala VIP Internacional da Azul. Você vai comer igual um bode velho. Uma delícia. Aí chega no avião, você vai jantar na primeira classe. Um luxo. Vinho, champanhe, parreada. Aí, meus amigos, por volta das 3 da manhã, vai servir um café da manhã gostoso, um luxo. Quando estiver chegando lá em Paris, às 11h30 da manhã, tem um café da manhã reforçado, gostoso, né? E a noite toda, você pode servir um champanhe, parriton, um parriton. Então, assim, você vai tomando champanhe, uísque e tal, à vontade, tá? Um luxo só. Chegou lá em Paris, meus amigos, tem sala VIP, né? É, no aeroporto tem sala VIP top. Você vai chegar lá, se der para tomar um cafezinho lá, mais um cafezinho, toma, reforçado. Vai pro hotel com milhas, escolhe o hotel IHG, Accor, Marriott, o que você achar que é interessante para você. Se hospeda no hotel igual o Jalen fez, com pontos. Você nem vai sentir a dor da viagem. Porque o custo pior da viagem é o quê? Os gastos lá. Alimentação e tal. Se for da rede de hotéis Accor, você pode tomar café da manhã, almoço e janta com pontos. Então, se você tiver uma quantidade de pontos legal, você taca pontos no hotel. Cara, para muitos o sonho é viajar e não gastar nada. Então, se você puder ficar no hotel e tomar café da manhã, almoçar e jantar no hotel, você já economizou 90% da viagem. Porque o que te sobra é 10% para você gastar lá. Então, se você puder fazer um planejamento legal,
você vai gastar muito pouco nessa viagem para Paris, tá? E fazendo essa estratégia de viajar com pontos, milhas, né, da sua atitude do cartão, beleza? O Juliano mandou para mim aqui, ó. Olha isso daqui, que loucura. Olha isso daqui. Gente, olha isso daqui. Não, é brincadeira. Olha, presta atenção. Eu vou mostrar aqui agora. Vocês têm que ser rápido no gatilho. Tem que ser rápido o negócio. Olha aqui. Olha isso aqui que o Juliano mandou. Olha aí. Belo Horizonte a Curaçao. Olha que maravilha. 53 mil milhas para Curaçao, no Caribe. E voltando 50 mil milhas. Olha que barato. De BH. Então a nossa estratégia é o quê? Sair de São Paulo para Belo Horizonte. Olha que beleza. Agora vamos fazer essa viagem do Juliano aqui de São Paulo para Belo Horizonte e Curaçao. Vamos lá. Ele pegou 28 do 10 a 12 do 11. 28 do 10 a 12 do 11. Então vamos lá. 28 do 10 a 12 do 11. Então vamos lá. Que maravilha, né? Que bênção. Que maravilha, né? Um luxo. Curaçao, né? Vamos lá. 28 do 10. Vamos lá. Curaçao. Curaçao, 28 do 10, Juliano, 28 do 10 a, qual que é a outra data? A, qual que é? 28 do 10 a 12 do 11. Nossa, vai ficar bastante tempo lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nossa, tudo isso? Rapaz, olha lá, de Campinas, olha o preço. Olha isso, que loucura. Absurdo, né? Olha lá, eu teria que ir nesse voo aqui, ó, das 8 da manhã, ok, esse voo das 8, e a volta não tem, tem que voltar na sexta, deixa eu ver na sexta, também não tem, dia 9, de Curaçao, tem que ir para Belo Horizonte, teria que ir para Belo Horizonte fazer o turno aqui, dá não, para mim não dá, aí ó, tá vendo, Juliano, que loucura? Só pra vocês de BH. Aí, ó. Pronto. Dia 13. Dia 13 tem, ó. Ih, acabou. Dia 14. Mas pronto. É só pra gente poder brincar aqui e ilustrar, tá? Então, pronto. Vimos aí a viagem pra Paris. Uma bênção. Maravilhoso, né? Entrou essas novas linhas dentro do Companion Pass. E como que eu faço, Leandro, para viajar 4 vezes? Então vamos lá. Você sabe que você não precisa ter o cartão azul Infinity para pontuar nos 20 mil diamantes. Então eu não preciso ter esse cartão em si para poder ganhar passagem de graça, né? Então o que, que você tem que fazer? Primeiramente, se você não tiver nenhum cartão da Azul, primeiro deixa eu explicar para vocês como que você pode tentar esse cartão, tá? Vamos lá. Vamos tentar esse cartão de um jeito mais fácil. O Thiago, do Safra, ele queria o cartão Infinity, foi reprovado. O gerente do Personalité, o Henrique, também foi reprovado. Eu, quando eu pedi esse cartão, eu também fui reprovado, mas o Platinum me aprovou. Então, o que, que eu sugiro vocês aqui agora? Vocês que foram reprovados. Vamos por um outro caminho. Vamos para um outro caminho. Você vai clicar aqui, ó, nesse botão, altarendablog.com.br, links atualizados, tá, ó, links atualizados, clica aqui, clicou aqui, ó, links atualizados, vai abrir uma página, clicou nessa página, ó, você vai clicar aqui, ó, tudo azul, ó, cartão Latam, cartão tudo azul, clica em tudo azul, clicou em tudo azul, não vai para o Infinity, mas vai para a Visa. Não clique no Mastercard. Muda para a Visa. Igual eu fiz, ó. Mudei para a Visa. Vai estar aqui o Visa Infinity. Não peça ele. Se você já pediu e foi reprovado, não faça isso. Se você não pediu e não foi reprovado, vai direto nele. Se você já pediu e foi reprovado, clica no Visa Platinum e peça esse cartão. Coloca o CPF e avança. Tudo que ele pedir para você vai passando as informações. Aprovou para você o Visa Platinum com 25 mil de limite, você pede a transformação imediatamente para o cartão Infinity. Aprovou para você 10 mil, 15 mil, 5 mil,
trabalhe o cartão. Porque esse cartão, ele te leva o Platinum. Só pra você ter uma ideia, esse cartão, ele te dá acesso à sala VIP agora, lá em Congonhas, no BRB Coworking. E esse cartão te dá acesso à sala VIP internacional da Azul, tá? Olha que maravilha. Vamos ver aqui, ó. Pontuação dele, 2.6 e 2.2, tá? 10% de desconto na passagem aérea da Azul. 12 mil pontos se você atingir 12 mil pontos ao atingir 4 mil de gasto por fatura 3 meses. Ou seja, se você gastar no primeiro mês 4 mil, no segundo 4, no terceiro 4, você ganha de bônus 12 mil pontos. Mas no acelerador dos pontos que está tendo o cartão, que você pode colocar para ganhar mais rápido os pontos, duas bagagens grátis, sala VIP Viracopos embarque internacional de graça e em Congonhas embarque nacional titular e uma adicional. Ou seja, você e um adicional de graça em Congonhas e Viracopos. Tá? Então, além disso, você ganha o espaço, programa categoria Tudo Azul Safira. O Safira, ele está um degrau de ser diamante. Então, a primeira estratégia é você dar um cartão desse para sua esposa. E se você gasta 4 mil, você não paga anuidade. Olha que interessante. E mesmo que você não gaste, liga na central, pede isenção, você não paga nada.